Olá, seja muito bem-vindo ou bem-vinda ao canal Além da Nuvem. E hoje nós vamos ver algumas curiosidades muito interessantes a respeito de certas formações rochosas bastante intrigantes que a gente encontra aí espalhadas pelo mundo. Essa aqui que a gente está vendo agora é a Pedra Vaso, que fica em Arroyo da Horta Monte Escobedo, em Zacatecas, que basicamente é uma cidade no México. E só para você ter uma ideia do tamanho dessa face na pedra, vamos colocar aqui essa imagem específica. Olha que interessante o tamanho do homem ao lado dessa pedra. Eu sou Márcio Pichel e você está no canal Além da Nuvem. A Pedra Vaso, como é chamada, claramente um rosto com um crânio alongado faz parte dela. Poderia ser uma escultura? O que você acha? Uma escultura que foi feita baseada nos antigos seres de crânios alongados, a quem os antigos chamavam de os deuses? Alguém para ser homenageado dessa forma? Vamos comparar aqui com a imagem de Nefertiti, que foi rainha do Egito. Os egípcios retratavam os seus faraós, que eram tidos como deuses nascidos na terra, dessa maneira, sempre com esse chapéu que representaria um crânio comprido, um crânio alongado. Então, uma semelhança aí bem interessante. Já esse outro local aqui me foi enviado pelo colaborador inscrito e aluno do Instituto Licentia, o Daniel. Olha que interessante. Ainda não peguei as coordenadas do local, mas logo a gente vai ter. De repente, se ele ver e encontrar, pode pôr nos comentários aqui as coordenadas desse local, mas fica no Monte Ararat, na Turquia. Aquele mesmo ponto onde, segundo o livro de Gênesis, a Arca de Noé teria parado após o grande dilúvio, o Monte Ararat. Então, essa é uma imagem que está no Google Maps, Google Earth, e tem essa formação, ou essas formações naquela região, que você pode ver aqui, bem interessante, né? Esse formato, perceba como parece realmente uma estrutura que não fazia parte da paisagem, né, que temos aqui, nesses pontos aqui especificamente. Olha que interessante, ó, como parece que é uma estrutura por sobre a paisagem. Perceba, olha que interessante. Aqui essa parte um pouco maior, e sem falar nesses dois círculos aqui, sensacionais, né? Esses dois círculos aqui, bem interessantes também, uma ótima colaboração aí, nosso agradecimento ao Daniel. Aí pesquisando a partir desse achado, eu fui tentar obter mais informações, e eu encontrei outra coisa bem interessante, que foi esse ponto aqui, perceba essa espécie de círculo perfeito nessa cadeia de montanhas sobre as pedras. E onde fica? Segundo nossas fontes, um estranho círculo foi descoberto no Google Maps no Egito, que parece que um enorme objeto redondo pousou nas montanhas vindo de cima e cortou as rochas. Aqui agora eu vou mudar para você ver outra imagem do mesmo local. Olha só que interessante. As coordenadas desse local, se você quiser procurar, são 27 graus, 34 minutos e 41 segundos norte e 32 graus, 56 minutos e 42 segundos leste. Aí eu coloquei as coordenadas ali no Google Maps para ver se era verdade. E não achei nada, né? Só achei essas formações aqui. Aí resolvi voltar no Zoom. E lá está o círculo. De fato, você pode ver por conta própria. Muito interessante. É ou não é? Impressionante.
Vamos medir ele? Ele tem isso aqui, ó, de diâmetro. 1,31 quilômetros. Aproximadamente 1.310 metros de diâmetro. Nesse ângulo. E aqui, mais ou menos a mesma coisa, como a gente pode ver ali. 1,36, 37. É que aqui tá um pouco mais erodido o local, né? Mas se você mantém a linha do círculo, realmente é um círculo perfeito. E lembra um pouco a estrutura Rishat no deserto do Saara. A estrutura Rishat é essa aqui, no caso, também chamado de Olho da África ou Domo do Saara. Então, essa estrutura que tem lá tem esse formato. Existe a hipótese de que se trate de uma estrutura geológica natural que surgiu como resultado do inchaço do magma vulcânico, que irrompeu na superfície há muito tempo e posteriormente se solidificou em forma de anel. Essa seria aí uma explicação dos geólogos sobre esse local. Aqui uma imagem de cima, que a gente pode ver maior esse ponto aqui. A ideia da superfície tendo se solidificado em forma de anel não é tão ruim, mas no mínimo você precisa de um vulcão. E o inchaço do magma implica que toda a bolha era composta pela mesma rocha, o que não explica porque o círculo tem cores diferentes dentro de si. Portanto, outro achado sensacional. É o mesmo local, viu? Olha que interessante. Como esse corte perfeito sobre a rocha. Como isso pode acontecer? Qual que é a sua opinião? Deixa nos comentários o que você acha disso. É muito importante a sua participação aqui no canal, para o canal engajar, para o canal crescer, para o YouTube ver relevância nesse canal. Então já deixa seu gostei aí, tá? Aí embaixo, coloca o seu gostei, ativa o sino e marca receber todas as notificações ali para o YouTube entender que você quer ser avisado sempre que a gente lançar um novo vídeo aqui no canal. Comenta aí se você gostou também aí das mudanças no cenário. Deixa eu acender a luz. O violino simbolizando aí, né, o clássico. Recomenda esse canal para outras pessoas e venha aprender os grandes segredos do mundo aqui com a gente. E você já sabe, se você deseja estudar conosco mais a fundo, Instituto Licentia de Educação. Tá, o link está aqui, também está na descrição do vídeo e no comentário fixado. Venha estudar conosco. E se você entrar no site, dê uma olhadinha nos pacotes ouro, prata e bronze. Fica muito mais compensatório, porque tem vários cursos, alguns vitalícios e outros com acesso anual, sendo que não tem mensalidade, você paga uma vez só. Então venha para o Instituto Licentia de Educação, veja os pacotes que fica mais acessível para você ingressar e se juntar a nós. Até o próximo vídeo! Existe um lugar que está ao seu alcance e ao seu dispor. Ele se chama Instituto Licentia de Educação. A modernidade chegou, mas o Instituto Licentia é uma janela para a tradição.